Fala galera, estou aqui mais uma vez para falar da promoção de agosto da Liga Yu-Gi-Oh! Mais uma vez, a cada R$ 100 de compra, você ganha o número da sorte. Se você botar o cupom Fala Galera, você ganha dois. Então você tem o dobro de chance. O sorteio desse mês, no caso do Yu-Gi-Oh! São 7 buchas de Infinite Forbidden, o infinito proibido. 7 buchas. Então aí de repente você tira o seu engraver no booster. Então quando você for comprar lá na Liga, não esquece de botar o cupom Fala Galera para você ter o dobro de chance de ser sorteado, né? Você vai ganhar o dobro de números da sorte aí com o cupom Fala Galera, tudo junto. E também não deixe de ver a PRJ Cards, tá? É nossa loja, a gente está sempre repondo carta aí. Não deixe de olhar lá que você não só me ajuda, mas ajuda as pessoas que também trabalham comigo. É isso, um grande abraço, valeu. Fala galera, mais um replay aqui, vamos ver o que jogaram. E é um Snake Eye de 40 de novo, com Crossout, ok, contra o Yubel que usa Hand Trap, né? Tem um Nibiru aqui, então vamos ver. Só um bicho contra isso. Provavelmente eu tenho mais notícias pra você, cara. Vamos ver como que esse, o que que esse bicho vai fazer. Então ele já começou a primeira ação, fusão. E aí. Vai Dark Beckoning Beast. Busca, busca. Baixou outro. Extra normal, né? Vai combar aqui. Aí, eventualmente vai ter que dar esse bicho. Eu acho que vai acabar acontecendo que ele nem vai dar, né? Eu acho que vai acontecer que ele não vai ativar. Vai jogar o Ariel aqui, eu acho, né? É. Ó, o Ariel Wither, né? Ó. Dois fim de monstros em um attribute. If this card is Vision Summoning, you can send one fim de monstro from your deck to the graveyard. If this card is in your graveyard, you can banish two. Level 6 or higher fim de monstro with the same attribute as each other. Dispersion this card. Então ele vai enviar. Vai enviar. Normalmente é Samsara, né? Que eles mandam. Exatamente, mandou a Samsara. Aí deu o efeito. Round 1. Ok, mas mostrou que tem o Nibiru, né? Agora a Samsara, The Lotus. Tributou. Trouxe o Yugo. Pega a Pain de volta, é verdade. Tu é 10? É, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, não, não dá. Ah, não, você é 10. Você é 10. Um do você das. Aí deu efeito, buscou Screamer, Special, cara aqui. E o bicho aqui, né? Nico implorando, ô Nico. Ah, ele abre a porta. Vai lá, filho. Ele quer quebra a porta. O Nico, ele tem uma parada, ele gosta de ir pra onde ele não tá. Se ele está num ambiente e ele está impossibilitado de ir para o outro ambiente, é esse ambiente que ele quer ir. Entendeu? Ele não, se a porta tivesse aberta, ele não precisaria ir para lá. Mas já que a porta está fechada, ele necessita de ir lá. Obrigado, Frit. Tamo junto. Aí eu abri, né? Porque senão ele ia ficar meando aqui até amanhã. E aí, enfim, vamos ver se vai conseguir quebrar com o Ending isso aí. Eu duvido bastante, mas. Deu Ariel Wither, deu. Nossa senhora, cara, isso aqui é muito violento. É muito violento. Mano, olha essa porra, cara. Essa carta tem muito a ser banida. Muito, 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 muito. Tipo assim, eu acho que é o hit que afetaria mais decks ao mesmo tempo, sabe? Nossa, eu tô torcendo muito pra pôr essa banida. Tipo, não tem chance, cara. A realidade é essa. Ele vai dar isso aqui, vai negar, ele vai tentar isso aqui, mas cara, não tá nem perto de ganhar esse jogo. Não, impossível. Aí, cara, aí é papo de a gente ter que ir nas ruas pegar em armas. Entendeu? Tipo assim, não... Por quê, cara? Por que o Snakehead resolveu? Por quê? Mano, a gente tem que se revoltar, mano. Esse é motivo de revolta, cara. Caralho, você tem um trabalho, cara. Ele combou direitinho, tá ligado? Ele combou direitinho. É que ele deve estar com o Excel aberto aqui na outra aba, né? Porque não é possível, cara. Não é possível. Ele nunca chegou nessa parte. Onde o oponente não dizia. Cara, como que ele não nega o Snake Ash aqui? Como? Como?
É impossível. Ah, não, porque talent. O quê? Você não vai ativar nenhum efeito? Então por que você botou monstros no seu campo? Tipo, não faz sentido, nada faz sentido, cara. Ah, não, só tô revoltado, cara. É possível. Vai voltar. Não vai. Vai negar o Popla? Tá, pode ser. Pode negar o Popla. Foda-se. Mas caralho. É pior se ele tiver o Witch, né? Que aí o dá chain block na porra do Popla. Eu teria negado a porra do Ash. É um pouco melhor contra a Bonfire, né? Se ele faz isso. Mas mesmo assim, cara. Mesmo assim. Eu negaria, mas me negaria assim. With the quickness. Tá. Não sei se tem muita escolha, não, cara. Não sei. Aí ele deu chain do Druid Swarm, porque ele quer baixar o Druid Swarm. Vamos ver se ele vai dar o César. Cara, eu acho que. Mano, tá o César, mano. Tá o César, cara. Beleza. Cara, é simples. É só o cara fazer qualquer coisa. Você nega qualquer coisa que faça o monstro entrar na mesa. Tipo assim, na dúvida. Ó, isso é uma coisa pra vocês. Na dúvida. Nem sempre vai ser assim, tá? Mas se você tá na dúvida, nego essa carta ou não, você se pergunta, essa carta vai botar um monstro na mesa? Se a resposta for sim, quase sempre você nega, cara. É tipo, evitar que monstro entre na mesa normalmente é o que você precisa fazer. Não, cara, não chegou. Ele passou nem perto de perder esse jogo, cara. Não dá, combo. Então tá, vamos ver aqui. Empurra-me esse ogre. Não sei se vai dar muito certo, não. Tem o Eradicator aqui, simplesmente. Tem o Eradicator. Isso pra mim é um erro de side, tá? Ele provavelmente sideou o pack de. Todo o pack de. De Blue Tears, né? E eu acho isso ruim contra deck de Hand Trap. E ele tinha que ter identificado que isso era um deck de Hand Trap, porque o cara mostrou um Nibiru pra ele, né? E eu. Isso eu acho que faz sentido contra deck de Board Break, mas contra deck de Hand Trap não. Então. Vamos ver se ele vai ser punido por isso. Talvez não, né? Machou, vamos ver se vai negar. Não negou. Sir. Sir. Assim. A não ser que ele use mais alvos para Black Witch, eu não entendi porque ele fez isso. Não, já não tô entendendo. Esse empama aqui, ele já decidiu que não vai dar mais, né? Eu acho que ele vai tentar dar os dois juntos em algum momento. Nem sei mais, cara. É, esse coração acho que vai foder ele, né? Mas. Cara, você tem que ter muito sangue frio pra você simplesmente não negar uma carta de Yu-Gi-Oh! Que tá falando defeito. Mas vamos ver. Vamos ver se ele usa o negócio. Cara, tipo assim, deixar o Snakehash resolver é muito foda, cara. Olha. Esse cara aqui tá jogando bem grid pra cima do Nib por causa disso aqui, né? E ele tá guardando isso aqui até o final porque eu acho que ele quer manter na mesa pra Eradicator, né? Eu acho que essa é a ideia. O que vai acabar acontecendo é que ele vai dar Eradicator pra ganhar, né? Ele deu um empurra aqui. Cara, se esse cara é malandro, ele não dá o crossout. Não precisa. É melhor, cara. É menos arriscado segurar esse crossout. É, fez certo. E confusão aqui, hein? É, tem que fazer antes, senão não vai dar, né? Vai faltar um bicho. Ó, Summon Think. Blefou o Nib aqui agora, né? Vai fazer o quê? Rita. Ah, ele usa. Ok. Estão me vendo, né? Tá voltando. Esse Eradicator aí vai acabar com todos os life savings dele aqui, né? É, isso que eu foi o que eu falei mais cedo. Ele teria que ter um alvo. Cara, tendo um alvo aqui é simplesmente impossível ganhar esse jogo.
Mano. Ai, ai. Ok, não tem nem muito o que comentar disso aqui, não. Então, vamos lá. Vamos ver se agora vai, hein? O combo, hein? O Forbidden Combo. Purulia Draw. Combo proibido em mais de 70 países. Então você comprou Purulia Draw e essas cartas aí. Eu não sei nem se isso tá vivo, né? Que muita gente sai daí. As coisas. As outras cartas fora. E aqui tem cartas, né? Então ele vai dar o Purulia aí. Vai comprar pelo menos uma carta, né? Ah, decidiu passar, sim. Então, até que não foi tão ruim, não, né? Ele gosta de fazer isso, né? Ele tem um negocinho, né? Em negar o Poplar, né? Ele tem uma paradinha aqui com negar o Poplar, né? Ele gosta, né? Ele gosta bastante. Esse morre em batalha? Esse amigo não, né? Não. Vai dar normal? Não, já deu normal. Ah, vai fundir da mão. Legal, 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 legal. Essa aqui eu não tinha percebido, é verdade, tá fazer isso. Tá, quero ver pra onde ele vai. Pode dar morna, né? Tá. Faz espia? É, o que eu pensei. Cara, até que ele se saiu bem aqui, tá? Na medida do possível. Esse draw vai dar um calor aí, né? Pegou pra mão. Fala mal do draw, Paulo. Fala mal do draw. Mano. Acho que dá SP nisso aí. É, dá, né? Vai pegar pen. É. E aqui tenta combar. Pegou o original. E aqui é um abraço, né? Aqui é só um abraço, né? Eu mando aquele abraço pra ele. Nem precisava desse show de mágica aqui, não. É, tinha colincado aqui, né? Legal. Assim, eu acho que dá pra matar de outro jeito também, tá? É, eu acho que não precisava necessariamente disso daqui. Sinceramente, eu acho que tinha outros meios de matar. Mas tá bom. É interessante esse jogo, né? Ele perdeu o Winfurst porque ele meio que deu uma brincada, né? Pô, cara, sei lá, eu achei isso tudo muito estranho, tá? Eu achei esse jogo muito esquisito. Deixa eu ver de novo esse game 3. Isso aqui é Brick? Tem isso, né? Ele usou. Não é brick, né? Eu não entendi algumas coisas. Por exemplo, ele não deu isso aqui? Eu não entendi, mano. Eu tô esquecendo alguma coisa, gente. Isso aqui não é combo, não? Enfim, esquece o draw, né? Aceitar isso aqui, dá no sumo do bi, do necessário, vai embora. Isso não comba, não? Tipo, por que ele não tentou?
Só porque tava under essa merda? Não é possível, cara. Sei lá, achei. Mais uma vez eu acho que o cara ser passivo aqui fez ele perder. Mas é isso, valeu, galera.